Os 5 resorts mais baratos do Brasil, bons e que valem a pena o investimento. Oi gente, Venturi está com a gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje nós vamos trazer aí um vídeo diferente, um vídeo listando 5 resorts que estão entre os mais baratos do Brasil. E eles são bons e vale a pena o investimento. Sim. Apesar de ser um resort. Então a gente vai listar aqui as 5 opções aí para vocês. Isso. Que estão procurando aí para onde ir quando essa pandemia acalmar aí, quando a poeira baixar. Isso. Então você já deixa anotadinho aí como um possível 5 destino boas no futuro. Opções, né? Beleza? Mari? Olá, gente! Que bom, né? Mais uma dica assim quentinha, maravilhosa, porque tem gente que ama ficar em resort. Resort assim tem tudo de bom, a programação especial, né? É assim tudo muito voltado, né, para a diversão da família, de quem for, para criança, para adulto, tudo tem tudo no resort. Então a gente achou por bem trazer essa dica, né, dos 5. E como a gente se preocupa com o bolso, né, Gabriel? A gente, né, quer oferecer resort é barato? Não, gente, resort não é uma programação barata, mas se você quer ir para um resort, então que tal você saber quais são os 5 mais em conta, os 5 que você pode economizar mais, os 5 mais baratos no Brasil, não é legal? Então, por isso que o Venturi Star trouxe para vocês, Venturi Star com a gente. Curtir todo o conforto que um resort Exatamente. Pode oferecer, gastando menos, isso. Né? Então, uma coisa interessante é de se pensar. Isso, quer se dar um presente? Oi, gente. Dudinha. Oi, gente. Galera, então é isso aí, ó. Hoje a gente não vai se prolongar muito, tá? Mas antes da gente soltar logo essa lista aqui, que a gente já vai direto ao ponto desses 5, tá bom? A gente, ó, não é classificação não, tá? A gente não tá listando do melhor pro pior, não. A gente só tá fazendo uma lista aleatoriamente. Assim, pra ganhar glória, velho. Tem que ser o 1, o 2, o 3, o 4 e o 5. É. Mas vocês podem inverter, não tem problema. Isso. Né? E outra coisa, no final do vídeo, cada um aqui vai dizer o qual gostaria de ir. Tá? Vai dizer dentre esses 5 qual é que gostaria de ir. Que aí a gente também já vai se planejando para um futuro possível destino, certo? Isso. Mas antes, se inscreva no canal, ative o sininho, dê seu like e compartilhe com seus amigos. É! Pronto, então agora vamos para a lista. Planeta e papel na mão. Eu pareço contrário. Me diga gostou. Vamos lá então. Pronto, então agora vamos para a lista. Wish Resort Golf Convention em Foz do Iguaçu, no Paraná. Ambiente do resort que já foi premiado como melhor ambiente do Brasil pela TripAdvisor em 2016 e 2017 e também foi considerado como o melhor resort para famílias da América do Sul. Salinas Maceió, All Inclusive Resort em Maceió, no estado de Alagoas. Possui uma estrutura compacta, porém eficiente. O Salinas oferece um ambiente com quadra de vôlei, salões de jogos, piscinas e programação toda pensada para as crianças. Detalhe importante, em alguns planos, crianças de até 12 anos, acompanhadas dos adultos, se hospedam gratuitamente. Esse resort é conhecido como o resort mais barato do Brasil. Somerville Beach Resort, em Porto de Galinhas, no estado de Pernambuco. É constituído por bangalôs, suítes e apartamentos equipados. São 202 acomodações para atender necessidades de casais, crianças e famílias. Possui uma extensa área verde de coqueiros e mata atlântica e ainda oferece diversas áreas de lazer, serviços de nível internacional e uma belíssima vista para o mar por um preço que vale a pena para o bolso. Costão do Santinho, em Florianópolis, Santa Catarina. Possui 6 restaurantes, um super spa de luxo, instalações esportivas com piscinas, paintball, golfe e tênis compondo este premiado resort. Serviço de Wi-Fi gratuito para todos os hóspedes e TV a cabo em todos os quartos e uma vista incrível para apreciação dos hóspedes. La Torre, em Porto Seguro, Bahia.
localizada em frente ao mar, né, à beira-mar, possui um ambiente perfeito para toda a família, com 6 piscinas, terraça ao ar livre, sauna, academia e banheiras de hidromassagem. Além disso, o resort fica localizado a 13 quilômetros do centro da cidade e disponibiliza serviço de aluguel de carro, de carros, uma opção acessível ao bolso e muito aprazível para toda a família. Agrada ao bolso e ao gosto. Bom, gente, esses foram os resorts, né, esses 5. E agora, né, baseado naquilo que eu apresentei, né, o que é que eles oferecem, eu queria saber de você, Lu. Antes de falar aqui minha escolha, só queria só ressaltar, gente, ó. A gente listou aqui os 5 resorts mais baratos, né, com base em pesquisas. Sim. Mas é importante que você pesquise, tá? Você pega esse nomezinho aqui que a gente deu e faz, sim, a sua busca dentro da sua data, isso, tá? Porque isso aí tem variação. E alta temporada é um também, preço, né? Alta temporada é um valor, baixa temporada é, sim, outro, tá? Quantidade de pessoas vai interferir, tá? Se é um casal é uma coisa, se é um casal com uma criança já é outra. Se é mais pessoas, é mais ainda. Então, cada caso é um caso, tá bom? Então vocês pegam aqui essas dicas para vocês fazer a busca de vocês. Se vocês estão em busca de um resort, todo o conforto que um resort oferece, dentro de possibilidades mais baratas. Como o Ari falou no começo, não tem como ser baratinho um resort, não é, vai encontrar. Mas, dentro das possibilidades, um valor mais baixo, mais barato, tá bom? De uma possibilidade que você queira ficar num resort, que você queira se dar, né, esse presente para você, para sua família, seja lá, né, como for, você dentre essas opções, você tem essas mais em contas, né, nesse universo de resort. Mas não é uma situação assim que você pode considerar como barata, mas você pode economizar mesmo dentro do universo de um resort. É isso aí. Então, olhando aqui para a lista, sim, só relembrando, temos aí o Wish de Foz do Iguaçu, Salinas em Maceió, Somerville em Porto, sim, de Galinhas, Costão do Santinho em Florianópolis e La Torre em Porto Seguro. Aqui, viu, gente, na Bahia. Olhando aqui para essa lista, qual que te mais chamou a atenção, que você mais gostou? O que pesaria na minha escolha seria lugares que eu ainda não conheço. Maceió, Florianópolis e Porto Seguro eu já tive a oportunidade de estar, então eu ficaria entre o de Foz do Iguaçu e o de Porto de Galinhas. Eu acho que entre esses dois, hoje, se eu tivesse que escolher, eu iria buscar esse de Foz do Iguaçu, eu tenho vontade de ir lá. Sim. Lá no Oeste, seria a minha escolha. Seria a escolha de Gabriel. E Gabi. Você, Gabi? Gabi do Dinha. A minha seria a 3, eu da Dinha também. Qual? O 3? O número 3? Somerville de Porto de Galinhas, em Pernambuco. A escolha de Gabi. Uma escolha bem inteligente também, porque a gente não conhece Porto de Galinhas. Então seria a minha outra escolha. Olha, e Maris? Eu vou te falar. Eu fiquei entre Costa do Santinho, porque eu gostei muito dessa questão do spa. Não tanto porque é de luxo ou não, mas é porque é um lugar assim que me agradaria muito, eu me interessaria muito, né, de tomar aquela massagem, de relaxar, de ter todo esse envolvimento, então me interessaria muito. Agora eu vou te falar, né, que esse Salinas me chamou muita atenção, porque a gente tem uma filha de 9 anos, ou seja, ele oferece esse recurso do pacote da criança com até 12 anos não pagar. Então, oferece assim, um serviço muito bom e é considerado o resort mais barato do Brasil. Eu ficaria entre esse Salinas e esse do Costa do Santinho. Mas acho que eu iria pro Costa do Santinho. Costa do Santinho em Florianópolis. Sim. Aí, Salinas aí é uma boa opção mesmo, né? Uma ótima opção, Gabriel. Isso aí realmente que Mari se atentou, da criança não pagar. Já... É muito importante. Porque dá um bom alívio ao bolso, quer dizer, você sabe que você tem uma criança, né? Você sabe que ela vai usufruir de tudo que o resort oferece, inclusive eles têm uma programação especial pensada em quem tem criança. E ainda por cima, não cobrar até essa criança, a nossa tem 9, então 9, 10, 11, 12, quer dizer, a gente pode ir, né, até 12 anos e ter esse benefício. Eu achei muito, muito atrativo, Gabriel. Muito atrativo. Falar na cidade, Maceió, que é uma cidade linda. Gente, a gente já conhece, provavelmente vai ser um destino futuro, porque quando a gente foi a gente não tinha canal.
Sim. Então a gente pretende voltar em Maceió para registrar para vocês aí, tá bom? Inclusive, quero até mandar, viu, Gabriel, aproveitar. Beijo para a família de Maceió, que sempre prestigia a gente, viu? É isso. Vamos aí, a galera de Maceió aí. Maceió, sua família, viu? E se vocês querem ver esses vídeos futuros aí, como esse de Maceió, que a gente provavelmente vai estar fazendo em breve. Maceió, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber os vídeos sempre que a gente postar, tá? Compartilhe esse vídeo aí com a galera, aí com seus amigos, com seus familiares. E deixa seu comentário de carinho aqui embaixo, que a gente gosta muito de receber o comentário de vocês. E fazer essa interação, essa troca, tá bom? Ver a opinião de vocês, faz o seguinte, ó. Fala aí, ó, no comentário, qual desses você gostaria de ir, tá bom? É. Deixa seu comentário aí pra gente, não é isso? Então, até a próxima. Isso. Se prepara aí que vai vir muito vídeo bom, tá certo? Isso. Vai ter um vídeo aí legal aí da nossa cidade de Ilhéus. Sim, vocês querem conhecer, cidade gente, boa, um turística. A cidade, inclusive, ó, bomba. É. Porque, né, tem praia, tem, assim, muito atrativo natural. Quem gosta de natureza, quem gosta de praia, ó, vem. É isso, né? Aí. Vem turistar com a gente, em loco, viu, gente? Então, vamos turistar muito aí em 2021, beleza? Isso, juntos. Grande abraço, galera. Até o próximo vídeo. Tchau, galera. Tchau. Beijo, tchau.